Hoje a gente chegou em Hollywood. A primeira parada que a gente fez é na Calçada da Fama. A gente está passando pelas estrelas com os nomes do pessoal que tem o nome na Calçada da Fama. Muita gente que a gente conhece, mas ainda não achamos os principais, aqueles ídolos, né? E vamos ver o que tem aqui. Essa aqui é a avenida principal, onde teoricamente tem tudo. E a gente vai ver o que mais, além de nomes cravados na calçada, a gente encontra. Aqui atrás a gente tem o Dolby Theater, que é onde acontece a premiação do Oscar agora. É bem bonito, tem umas arquibancadas já montadas que eu acredito que elas nem saiam daí, porque as premiações que acontecem aqui tem o tapete vermelho, tudo, e fica aquele monte de paparazzi. É bem legal, é fácil de chegar porque tudo acontece aqui nessa Hollywood Boulevard. E é muito interessante agora, infelizmente não está acontecendo nada, então provavelmente não veremos nenhum famoso. Ao contrário do que todo mundo pensa, Hollywood não é um lugar em que você vai entrar num café e encontrar o George Clooney tomando um café, né? Mas não pode perder a esperança. Aqui no Dolby Theater, antes é o Kodak Theater, onde é realizado o Oscar, que também continua sendo o mesmo prédio. O legal é que as colunas da entrada principal, elas têm os nomes dos filmes vencedores do melhor filme do ano no Oscar. Então aqui tem uma porção de filmes desde o início do Oscar e ainda tem bastante espaço nas colunas. Então tem Rock, tem Coração Valente, tem 12 Anos de Escravidão. Você pode ir encontrando esses filmes pelo dentro do prédio. É bem bacana essa ideia. Estamos aqui agora no Teatro Chinês, que é um dos pontos principais aqui de Hollywood. Para quem não sabe, o Teatro Chinês não é um teatro, é um cinema. Tá? Então, muitos filmes já aconteceram aqui, muitos artistas passam por aqui. O chão aqui é todo com marcas dos artistas, então tem escritas no cimento, com nome, pés, mãos, tem pé do Michael Jackson e tudo mais. Tem bastante coisa bacana, vamos dar uma olhada, vamos ver os artistas que a gente acha. Vamos botar o nosso nome também. Que bobo. They fought with expert timing. There were funky jazz. I got joy. Então, um pequeno problema aqui na Califórnia que tem uma quantidade excessiva de malucos aqui. Então, todo lugar que a gente olha tem uma pessoa falando sozinha, ou pessoas conversando aleatoriamente, os famosos free talks. E agora a gente tem um grupo de japoneses cantando sobre Jesus. Então, assim, aí tem uma Homem-Aranha negro, né, tipo, na roupa preta, dançando junto com eles. Tipo, isso aqui é uma maluquice, as pessoas não batem bem, acho que a água daqui não deve fazer muito bem, não é possível. E eles estão aí há 10 minutos cantando e não pararam ainda. I got this like a diva, diva, I got this like a... Achamos um complexo de lojas e restaurantes onde a gente conseguiu subir num lugar onde o pessoal consegue ver a Hollywood Hills, que é a famosa montanha com escrito Hollywood. Para quem não sabe, Hollywood não planejou fazer essa placa com o intuito de chamar a cidade, assim, ou tipo dizer, olha, você está em Hollywood. Na verdade, foi feita uma publicidade, né, uma campanha publicitária para uns lotes de terra que chamava Hollywood Land. Só que aí teve um desmoronamento de terra e o land caiu. E aí eles resolveram deixar, porque é nada melhor do que uma propaganda, né? Pra dizer que você tá num lugar tão legal que nem aqui. So sick of the hobos, always begging for change. I don't like how I got to work and they to sit around and get paid. Hoje a gente resolveu dar uma passadinha na praia, então a gente pegou o ônibus que vai mais longe da nossa vida dentro de uma cidade, viemos aqui para Santa Mônica.
É um lugar já bem diferente da onde a gente estava, com pessoas diferentes também. Lá atrás tem a praia, tem um parque de diversões bem grande, com roda gigante e tudo. É um lugar bem movimentado, bastante diversidade de gente. E vamos ver o que a gente encontra na praia. Eu tenho a missão de encontrar um quiosque, que eu duvido que eu vou encontrar. Mas vamos ver o que tem de legal aqui. Chegamos aqui na ponta do pier de Santa Mônica. É interessante esse conceito que tem bastante aqui nos Estados Unidos de pier, né? Eles fazem um pier, lógico, a cada N quilômetros, para não poluir muito, né, a paisagem. Mas aqui as pessoas sentam, tem uma arquibancada, elas ficam aqui na boa olhando o mar, tem a galera pescando aqui embaixo, tem alguns artistas de rua que estão aí fazendo o seu trabalho. É interessante porque movimenta o comércio. Bem bacana, porque as pessoas não ficam só na praia, né? E o fato interessante aqui é que o mar é bem limpo. É, não tem quiosque na praia, não tem farofa, o pessoal não faz zona, que tá sempre sinalizando que é proibido jogar lixo no chão e tudo mais. Então, a gente tem um conceito errado de pensar que nos países mais desenvolvidos tendem a ser mais sujos. Não, mas na verdade o que a gente tem reparado aqui é que as praias são muito limpas, eles cuidam bem da costa. Justamente porque eles sabem que eles mesmos vão perder com isso se não conservar. Então é uma dica pra gente também cuidar das nossas praias, que a gente tem praias muito bonitas, assim como eles também têm. Depois que a gente explorou o pier, a gente deu uma descidinha aqui pra praia e uma coisa muito legal que a gente nunca tinha visto é que eles têm um caminho de madeira que te leva lá do pier até um determinado ponto da praia. Então você não precisa pisar na areia desde o começo. E nós estamos fazendo uma coisa que é muito estranha para nós brasileiros, mas que para eles não é, que é entrar de tênis na areia. Todo mundo faz isso e a gente vai dar uma caminhadinha, tentar, né, porque a areia é fofa, vamos tentar andar na praia para ver como que é ali pertinho d'água. Uma coisa legal que a gente percebeu aqui nos Estados Unidos no geral é que o americano, ele não tá nem aí pra como você se veste, como você frequenta a praia, se você tá combinando ou não tá. E eles também têm um respeito muito grande pelas coisas e pelo espaço um do outro. Então aqui tem vários... caramba, como que chama? Guarda-sol. Aqui tem vários guarda-sóis e o pessoal deixa as coisas embaixo do guarda-sol, entra na água, volta, ninguém mexe, ninguém nem olha. Então é bem diferente daquilo que a gente está acostumado, que tem sempre que um ficar lá, né, guardando o lugar, porque senão essas coisas somem. O engraçado desse cenário é que lembra muito aquele desenho Rocket Power, que na nossa época deve lembrar, que eles tinham surfista, né, eles eram tudo surfistas, as coisas, tinham um pier. Muito provavelmente foi por causa desse pier aqui de Santa Mônica, apesar de ter outros, né, ele é muito parecido porque tem um parque de diversão e tudo mais. Então é interessante ver essas referências até de muitos filmes e desenhos mais que tem aqui. Então esse foi por onde vamos aqui em Santa Mônica. É um passeio muito recomendado porque é um visual muito bonito, é uma paisagem linda. O pôr do sol é muito legal também, então se vocês puderem ficar até um pouquinho mais tarde, apesar de que aqui no inverno pelo menos o sol se põe cedo, fiquem, porque vale muito a pena. Caminhem pelo pier, tirem um dia, na verdade, para um dia de praia, que vale muito, muito a pena mesmo. É um pouquinho longe, mas é um esforço bem recompensado.